Mitch Green did. Bone Crusher Smith. Straight jab by Mike Tyson. 20 years old, Mike Tyson, on his way to becoming one of the youngest heavyweight champions of all time. Bangs the body. Wow, with that uppercut as Tyson. Catches him with a right left hook, and he goes down. He goes down. He should be able to get up from this. His legs may be shut. They are. As Trevor Burbick falls back in the ropes, I don't know if he's going to be able to continue. He's got the heart, but his body won't let him do what his mind wants to. And he's counted out. It'll be scored as a knockout. Mills Lane counted him out to 10. It's all over. We've got a brand new heavyweight champion of the world, Mike Tyson. Well, Trevor Burbick was brave in the early going of round 1. E aí, pessoal, aqui é o André Sagatti. Trazendo hoje para vocês review Storm Collectibles, a figura do Mike Tyson. Tá aí, negada. Seguindo aí meu lema, né? O foco é não ter foco. Chegou aí esse Mike Tyson, produzido aí pelo Storm Collectibles. Eu tinha jurado para mim mesmo que eu ficaria só no Street Fighter, né, e Mortal Kombat. Produzidos aí pelo Storm, mas vendo a qualidade das figuras, né, e por eu ser fã também desse cara aqui, sou fã do Negão, Mike Tyson, porra, eu sempre gostei muito de luta, de boxe principalmente, né, e é um cara que eu vi lutar aí na minha adolescência, eu tive o prazer e a honra, né, de ver essa lenda lutar, e por ser muito fã, resolvi dar uma chance aí pra figura da Storm. Falo pra vocês que eu não me arrependi, né? Vocês vão ver aí no decorrer do review o quão boa ficou essa figura, né? E agora, bora abrir a porteira. Na verdade, assim, de esportistas, né? A única coisa que me interessaria pegar agora, que eu queria fortemente que a Storm pegasse a licença, são de jogadores de basquete, né? Teria o Michael Jordan facilmente aí na minha coleção. E é isso, vamos lá, vamos começar o review, parar de churumelas aí. Começando pela caixinha, né? Caixinha é o básico de Storm aí, ó, vazada na frente. Uma caixa bem minimalista, Mike Tyson escrito aqui, Storm, ela é preta na frente. Lateral, a figura do Mike Tyson. Na parte de trás, a figura com os três cinturões, WBC, WBA e IBF. Tá aqui, né, com os três cinturões. Fazendo algumas poses e tal, contando um pouquinho da história dessa lenda, né? Outra lateral, figura do Tyson. Tá aí, a caixa é um pouco menor, né, que as caixinhas rotineiras da Storm Collector. Vocês podem ver aqui, ó, que é a caixa do Smoke, que tem o review no canal também, ó. Então, a do Tyson é um pouco menor lateralmente, de altura também, profundidade também, ela é mais fininha, porque o Tyson não vem com muitos acessórios, né? É a única coisa, fica a bola fora talvez da Storm, seja isso, nessa figura, né? Então ela não tem muitos acessórios, eu já tirei, já brinquei com ele, e aí eu vou mostrar pra vocês os acessórios que vem. A caixinha já tá aberta, ó, no fundo, tá uma foto do próprio Tyson, né? De onde eles se inspiraram para fazer aí essa figura. Então tá aqui, deixa eu ver se eu consigo tirar. Vou mostrar aí para vocês. Ele tá muito fiel mesmo, né? Finzinho dos anos 80, início dos anos 90 aí. Então tá aí, ó. Muito parecido, muito. Legal, né? E vem o blister, como eu disse, sem muitos acessórios, né? Ele vem com duas heads extras, fora as que já estão na figura, e os três cinturões só. É o que eu senti falta. Tem um amigo, Galo Rocks, que é outro, tem um canal aí de figuras de ação, de review, né, que eu gosto muito. Pois eu vou deixar o link aí pra vocês e falar: ah, Sagat, não vem com uma head toda fodida, como se tivesse apanhado? Eu falei: porra, o Mike Tyson nessa época não apanhava, né? Então não tem, ele não apanhava, o cara era foda. Mas ele até falou um negócio que faz sentido, né? Faz falta, agora vai vir o Muhammad Ali. Então
Então, fazer uns combates épicos, umas fotos bacanas, seria legal que viesse um rosto mais ferrado, mas não veio. Mas nem é essa a minha crítica, tá? A minha crítica é a falta de mãos. Ele vem essa mão com luvas. Mas eu queria que viesse com mãos, com a faixa pelo menos, sabe? A faixa que eles passam antes de colocar a luva de boxe. Seria bacana pra ele poder segurar os cinturões, né? Essa mão fechada com a luva aqui, ele não segura. Tem como ele segurar com essas luvas. Então eu senti falta de mãos extras, na verdade. Tá? Head, assim, a head mais fodida, algo do tipo, eu não senti tanta falta como eu senti de mãos essas. Então é o único ponto que eu tiro da figura, é realmente essa falta de mãos, tá? É acessórios que ele vem. Então vamos lá, pelos poucos acessórios que vem no Tyson. Tem os três cinturões, tá aqui, ó, da WBC. É muito bonito, ele é todo de plástico, né, de borracha, tá? Não tem nada de metal. Mas passa bem aí a sensação de algo metalizado, tá aqui, ó. O fecho aqui não é funcional, essa fivela. Ele tem uma bolinha aqui, ó, você coloca no buraquinho. Aí ele fecha, tá? Mas não é pela fivela que você vai fechar. É por essa bolinha aí, ó. A fivela não é funcional. Ela é só enfeite, é pintada. Então tem esse. O outro também é o mesmo esquema de fechamento. Muito bonito, tá bem pintado, tá bem legal. O que eu já coloquei na cintura dele, né? Aí também, bem bacana. Fica muito bonito, eu vou tirar, né? Eu vou mostrar a figura pra vocês. Tá bem legal. Aí vem com mais, fora a head que vem na figura, né? Ele vem com mais duas extras. Essas aqui, ó. Uma é uma head mais séria. Tá vendo? Boca fechada, o olhar concentrado ali. Legal o risquinho no cabelo dele. Tons de degradê aqui no cabelo, né? A pintura do rosto, né? As maçãs mais avermelhadas aqui. O olhar matador do Tyson tá aqui na figura. A sobrancelha característica, né? Depois foi no Balrog, ou Mike Bison, né? Não teria que ser no Street Fighter. Ele tem essa sobrancelha que os caras copiaram realmente o Mike Tyson na época, né? Tá vendo? Ele tem essa sobrancelha pra cima, que era característica aí do Tyson, né? Essa é a head séria. Tem essa outra head. Você vê que ele tá mordendo o beiço mesmo. Não tá simplesmente mostrando os dentes, ele escapou. Captaram realmente a essência, como se estivesse mordendo o Bason pronto para desferir um direto, né? Muito bom mesmo. Os heads estão de parabéns ao olhar para cima, ó. Bem matador. Detalhes do cabelo. E essa head que eu acabei deixando na figura, fazendo um biquinho, né? Mas tá bem legal, na verdade, como se puxasse o ar, né, pela boca ou algo parecido, ó. Dá pra ver as ranhuras da boca dele. É tão, tudo tão pequeno que não dá, talvez, pra câmera capturar esses mínimos detalhes, mas dá pra ver a ranhura da boca, né? A barba meio por nascer aqui, já ficando mais acinzentada aqui na pele. Então, porra, tá muito bom, muito legal mesmo. Então esses são os acessórios que vêm, como eu disse, eu senti falta apenas de mãos extras, né? Fizeram falta realmente. E poderia ter vindo também um saco de boxe, não seria de todo ruim. Porra, ia ficar legal também. Mas não veio, vamos ver se o Muhammad Ali vem com alguma dessas peças, né? Que aí dá pra gente fazer um bem bolado de uma figura e outra, tá? Então esses são os acessórios. Detalhes da figura. Porra. Pegaram o Tyson e colocaram num bonequinho. Como eu tava dizendo com os amigos esse fim de semana, essa figurinha do Tyson é um mini Hot Toy. É um mini Hot Toy. Tá muito bem feito, muito legal. Ele nessa época tinha pouquíssimas tatuagens, né? Não é o Tyson que a gente vê hoje em dia, né? Na sua forma decadente. Tinha aqui o nome dele, Mike, aqui no braço, ó. Vocês podem ver. No sinal da
da cruz aqui no antebraço. Tá? Então não tem mais nenhuma tatuagem aparente, só se ele tivesse na bunda ou alguma coisa assim, mas não aparecia, né? A roupa é de tecido, é difícil ver roupa de tecido que caia tão bem, né? Em figuras pequenas assim, né? Normalmente ficam boas em figura um cesto, mas o caimento do short, né, de boxeador ficou perfeito, ficou muito bom, tudo muito bem miniaturizado. Vocês veem aqui, ó, Everlast, tudo muito bem feito, o logo aqui da Federação Esportiva dos Estados Unidos, aqui embaixo da bermuda, tá tudo muito legal, muito bem miniaturizado, ó. O elástico é funcional da cintura, ó. Cintura dessa, vocês não vão ver o bingolinho do Tyson porque ele não tem, tá? Eu já baixei pra ver se tinha alguma coisa, mas é o corpinho genérico aí das figuras por baixo aqui da linha da cintura. Mas é um corpo musculoso, né? Bem parecido realmente com o Tyson no começo de carreira. Muito bom, muito legal. Então, tá, os detalhes estão muito bem feitos, né? A bermuda é um show à parte. Detalhes aí da luva, as costuras, né, dentro da luva, as ranhuras dela, os tons diferentes. Você vê que ele começa com um tom mais escuro e vai clareando na ponta, né? Devido ao desgaste mesmo da própria luva. Everlast aqui na luta, patrocinadora, né? A marca da luva, no caso, muito bom, muito legal mesmo. E a parte de trás também, ó, as costas. Eles usam aquele material já conhecido da Storm, que é uma borracha mais maleável. Então dá pra posear bem e ela não fica aparente as articulações como ficam nos novos Street Fighters, né? Então ficou tudo muito, muito bem produzido. Você vê que é uma figura muito bem acabada, né? Não tem grandes problemas assim de figura. Tá muito legal. Perna, as botas, né? Isso é meio caminho andado para que venha o Balrog na coleção Street Fighter, né? Poderiam aproveitar alguma coisa daqui já. Ou para os customizadores que não tem paciência, já daria para customizar um belo Balrog a partir dessa figura do Tyson, né? Articulações, não tem o que falar. Storm está sendo campeã aí em matéria de articulações, né? Está produzindo figuras muito bem articuladas. O ombro sobe aí 90 graus, né? É o que sobe o ombro humano, não sobe mais que isso, pelo menos nessa posição. Ele gira normalmente. Essa articulação interna possibilita esse jogo para frente e para trás aqui do ombro. Articulação dupla no cotovelo, ela flexiona bem. A luva gira, tem uma leve extensão e flexão aqui no punho, mas muito pouco, então ela gira normalmente. Cabeça obviamente gira para todos os lados, né? Olha para baixo isso aqui, para cima isso, tá? E tem aqui, ó, entre o peitoral e o abdômen, tem essa abertura porque ele faz esse jogo para frente e esse para trás, e ele gira, né? Gira tanto aqui no abdômen quanto na linha de cintura, tá? Pernas abrem extremamente bem ao som dessa abertura lateral aqui, então ele abre bem. Articulação dupla no joelho. Giro do pé aqui na linha do calcanhar. Tem mais um giro aqui embaixo, ó, entre a bota e a parte de cima dela. Faz esse jogo lateral, para baixo, para cima, e na ponta do pé também tem uma articulaçãozinha ali. Tá, então uma figura muito bem articulada. A única coisa realmente que ficou devendo, na minha opinião, foram as mãos extras, né? Poderia ter vindo mão sem luva, a mão com a faixa enrolada e tal, não veio. Paciência, né? Mas tá aí, de resto, a figura pra mim tá perfeita, ainda mais como fã do Tyson que eu sou. Então não tem muito aí o que dizer. Dito isso, vou pegar algumas figuras que eu tenho aqui da Storm para mostrar para vocês se casa bem ou não a escala e já volto aí com o review.
tá aí, rapaziada. Peguei mais duas figuras da Storm também, né? De franquias diferentes, mas da mesma empresa. É, para vocês terem ideia do tamanho. Para mim, ele casa bem com os Street Fighters, né? O Akuma ficou realmente uma figura acima do tamanho na linha Street Fighter, então ele casa muito bem. Porém, com os ninjas, talvez na câmera não dê para perceber, mas o Sub-Zero, ele é mais baixo que o Tyson, o que para mim eu considero normal, visto que o Sub-Zero é de origem oriental, né? Normalmente eles não são tão altos, os orientais, e o Tyson é um personagem americano, personagem não, né? Um esportista americano, que ele não é baixo, né? Então eu acredito assim que para mim a escala ficou bem compatível entre eles, vocês podem ver aí, ó, tá vendo? O que não fica tão compatível, para quem é mais detalhista, talvez seja o tônus muscular, né? O tônus muscular do Tyson com o Scorpion, ele bate bem, tá vendo? Agora com o personagem da linha Street Fighter, ele fica um pouco fraquinho. Quer dizer, o bíceps do Akuma é gigantesco, né? Do Tyson é um pouco menor, mas é um detalhe besta, só tô mostrando porque é a visão que eu tô tendo aqui no momento, tá? Mas passa tranquilamente aí, a escala fica bem compatível, tá? E o sonho da minha vida é que a Storm pegasse a licença de tudo que eu gosto, né? Começasse a lançar tudo que é figura, e aí eu ia passar tudo pra frente que eu tenho de outras marcas aqui, porque a escala é a escala que eu gosto de colecionar, e a qualidade, pra mim, não tem muito o que mexer, né? Eles chegaram num nível aí bem bacana de figuras. E quem compra o Tyson meio que se vê obrigado, né, a comprar o Ali, Mohamed Ali, porque tem que montar essa dupla, não tem jeito. São os dois maiores boxeadores aí de todos os tempos, então tem que tê-los. E é isso, pessoal, esse foi o review do Mike Tyson da Storm Collectibles. Espero que vocês tenham gostado aí do review. Quem gostou, quem curtiu, deixa o like, se inscreva no canal. E quem não curtiu também, deixa o like, dá aquela força aqui pra mim. E é isso, vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até o próximo review.